Hã? Que foi, Mongo? Esquecemos a caixa de entrega pro cliente! R$2 pra você voltar tudo e buscar uma caixa que deixamos lá no começo. Oh, yeah. Essa carteira parece a minha, Drongo. Yeah! Drongo! Me dá! Que estranha essa porta, Mongo. É diferente das outras. Nem vem desconversar, Drongo! Quanto você gastou do meu dinheiro? Lá, lá, lá! Drongo! Cuidado, Mongo e Drongo! É o Figure! Figure, Figure, Figure aqui, Figure lá, Figure aqui, Figure lá, Figure aqui, Figure lá, Figure, Figure! Corre, Drongo! É nóis! Ali, Drongo! Um bilhete! Tá! Aqui está dizendo que precisamos achar os códigos nos livros para poder sair desta sala! Uau! Figure! Oh. Corro, Mongo! Ali, Drongo! Um dos livros! O que está escrito, Drongo? Tem um símbolo e um número. Então guarda na memória, que vamos precisar mais tarde. Memória? Quem é você? Onde estamos? Quem sou eu? Jaca Torta. Aqui, mais um. Outro. Mais um. E com esse foram 8. 8? Eu tô vendo um só. Hã? Como um só? Já foram 8 livros, Drongo. Figure. Jaca Torta, se esconde, Drongo. Me escondo, Mongo. Faça silêncio, Drongo. Ufa! Ele foi embora! Vamos sair daqui, Drongo! Rápido, Drongo! Digite o código! Que código? Do seu cartão de crédito? Não, né? Aquele que mandei você decorar! Não lembro de nada disso! Mas como que você lembra da senha do meu cartão? Lá, lá, lá! Oh, não! Que código o quê? Que código o quê? Ai, ai, ai! Figure! Vai embora, Figure! E aguarde o final de Doors do Roblox na próxima semana, Blumarauta! Yeah!